Bom dia, pessoal. Tudo bem? Eu sou o Kiko, do canal Kiko Bonsai. Nesta manhã, eu e meu filho Carlos Eduardo preparamos algo bem legal e interessante para todos vocês. Antes de mais nada, já peço aquele que possa se inscrever no canal para me ajudar. Dá um joinha para que tenha notificação, nos comentários, né? Para que o youtuber olhem e me ajude a prosseguir, né? São vocês que são a ajuda, né? Porque sem a união a gente não chega a um lugar nenhum depois de Deus, né? Então, hoje vamos falar sobre a pinçagem, né, das velas do Pinheiro Negro, Matsu. Esses aqui são todos Pinheiro Negro, né? Antes de mais nada, eu peço perdão pelo barulho que talvez aconteça no vídeo, que estou numa chácara, tem animais, passa veículo na rua, a rua é próxima, né? Peço perdão de todo meu coração para você. Então vamos lá. Hoje vamos falar sobre os Pinheiro Negro, né? Matsu. Eu tenho o Pinheiro Negro, que é o Pinheiro Branco, enfim, tem variedade de pinheiro com folhas capilar. Esse daqui cada um tem uma história. É apenas uma muda, né, que já tem seus 30 centímetros de altura, não mais do que isso. É uma muda que tem aí seus 6 anos. Esse aqui já tem já uns 8 anos ou mais, a estruturação, né, o equilíbrio e a pinçagem que eu vou ensinar hoje, que eu aprendi com o mestre Hidaka, né? Esse aqui já tem mais idade, né? Pode ver que os patamares dele, né, tá, o galho primário já tá. Sem a pinçagem é impossível essa ramificação. A pinçagem, o cortar das velas onde faz a brotação, é muito importante. E tem esse daqui, ele veio de Medeiros. Ó, ele tem um tronco bem evoluído, estilo Cocoban, né? Eu peguei ele quase morto em 2011. Ele já tem uns anos que eu fiz a restilização, né? Era de um bonsaísta, não sei a idade, mas o tronco, olha, é bem evoluindo, né? E essa bandeja aqui foi meu amigo, a bonsaísta de Jundiaí, o Volpe, que é um italiano. Um abraço pra você, amigo. Não sei se ele, um dia, se ele for ver o vídeo, de todo o coração, né? Essa terra a gente não leva nada, mas sim, o importante é ter amigo no meio de todas as plantas, né? Eu só passo o conhecimento que eu aprendi com os mestres, né, o Hidaka, o família Ratan, do bairro da Cachoeirinha, enfim, né, Regina Suzuki. Ó, esse aqui que eu vou usar hoje, foi feito foi passada a ráfia, né, no vídeo da aramação, e eu vou usar ele para mostrar como faz o corte das velas para ter ramificação, para poder aparecer mais os patamares, não ficar muito degenerado, né? E aqui tem um bonsai que é de 1992, que eu comprei ele. Ele já tinha 12 anos. Eu fiz a restilização. Olha, o galho primário, galho secundário, terceiro, quarto, quinto, até chegar no alpice, né? Essa ramificação, quanto tempo que o bonsai demorou? 29 anos eu tô mexendo nele. Ó, e continuo trabalhando. Eu achei esse pedaço de vaso, né? De alvenaria, de cimento. Deu harmonia. É estilo Niagara. É raiz exposta. Tá bem estruturado. É uma planta que já tem seus 41 anos. Nossa, tudo isso, sim.
Esse é da coleção, né? É um Pinheiro Negro Matsu. Então, o que vamos usar? Uma tesourinha de limpeza. Ah, como que eu faço? Esse aqui é a vela que eu falo, né? Então, o que fazer? Ou corta, só a pontinha. Pronto. Tá vendo? Olha, tem outra aqui, ó. Ó, cortou. Vai nascer três galhos. Vai ramificar os patamares, igual aqui, ó. Aqui eu cortei, veio três galhos. Agora eu corto, vai vir nove galhos. Para trabalhar, para dar harmonia para a peça, né? Ah, mas é simples. Mas a época é agora, ó. Já cortei do ápice. Pode começar de cima para baixo, de baixo para cima, sim. É só cortar as velas. Ah, preciso passar pasta cicatrizante? Não. Agora na época do frio, né? Começou o outono. A seiva não perde muita seiva, né? Dos Matsu, né? Até galhos grossos vocês podem tirar. Olha, já tá pinçado. Ah, eu posso fazer no bonsai, sim? Nos pré-bonsai, numa muda, sim? Ó, essa é uma muda mais jovem do que esse, ó. Ali aqui dentro, ó. Ó. Aqui eu cortei. O que vai acontecer? Mais ramificação. Ah, posso cortar todinho, sim? Pode cortar, sim. Sem problema. E lembrar que as coníferas precisam de muito sol, né? São sol pleno. Aqui no viveiro é meio úmido, né? Nasce muito esfagno, lynx, nos troncos. Eu tenho que ficar escovando para ajudar, né? Que o lynx, o esfagno, se ele sair do tronco e pegar as folhas capilar, não faz a fotossíntese. Daí a planta acaba perdendo galhos e morrendo. E mudando até a coloração das folhas. Então, aqui já, já está feita a pinçagem. No decorrer do tempo, mais para frente eu mostro a brotação, como ela está, né? A aramação vai permanecer aí, tá com a ráfia, não quebrou nada, ó. Triângulo, é estilo Nejikan, né? Ó, estilo Kokoban. Esse estilo aqui, pelo tronco, ele tem a altura assim, né? Uns 60 centímetros de altura. Ele deve ter uns 40, mas tá com equilíbrio e harmonia. Aprendi com o japonês. A estruturação daquela planta, né? Que chama muita atenção. Por mais que ele não tenha um tronco muito elevado, né? 41 anos, segurei muito em bandejas pequenininhas até conhecer o Hidaka, fazer as técnicas com bastante substrato para poder ter conexidade no tronco principal, né? Da base embaixo até o alpiste. Aqueles que gostou, dê um joinha, ative o sininho, se inscreva no canal para que eu e meu filho Carlos Eduardo possa prosseguir passando cada dia com todo amor no coração para todos vocês. Que Deus abençoe. Até a próxima.